Salve galera, beleza? Alex, Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo. Galera, eu tô muito feliz mesmo. Chegou a minha cadeira gamer Max Racer, modelo Tactical, beleza? Cara, eu queria muito já essa cadeira, já tinha muito tempo, já tinha comentado. Não só por querer, galera, eu precisava mesmo, porque a cadeira que eu utilizava, vou mostrar ela bem no finalzinho desse vídeo, não dava pra ficar sentado nela, na frente do computador, meia hora sem sentir dor no corpo inteiro, cara, no corpo inteiro. Eu tive opções de comprar outras cadeiras de menor valor, de qualidade também, mas menor valor. Só que a minha meta, o meu sonho era comprar essa, exatamente esse modelo aqui. Direto eu entrava no site da Max Racer e dava uma pesquisada, eu via os preços variando. E eu fui guardando dinheiro, economizando, juntando. É isso, galera, a coisa é trabalhar, correr atrás, não desistir que uma hora chega. Então chegou a minha cadeirona. Mano, pense no conforto, cara. Eu tô até estranhando, cara. É tão confortável que eu tô até achando estranho. Olha lá a barriga do menino, ó. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Eu vejo que muita gente que assiste os nossos vídeos aqui, muita gente não é inscrito, cara. Tem uma quantidade bacana de gente que vê os vídeos e não clica no se inscrever. Não custa nada, galera, não custa nada. Eu trago entretenimento aqui, vídeos de moto, vídeos variados, coisas do dia a dia, beleza? Então, sem mais enrolação, bora pro unboxing. É boa pra caramba. Olha que eu tô aqui, deita. Beleza. Galera, essa era a cadeira que eu tava utilizando. Já não tinha assento mais, certo? Ó. Tá na madeira aqui. Eu utilizava uma ou duas cobertas pra conseguir sentar nessa cadeira aqui. E mesmo assim, ó, era 20 minutinhos sentado. Já tava com o corpo todo dolorido, cara. Ó. Mais ou menos 12 anos utilizando essa cadeira aqui. Já não funciona aqui o pistão, já faz uns 5 anos ou mais. E agora chegou a nossa Max Racer. Meu parceiro. Bora aqui, bora doidão. Nossa senhora.
confortável demais, meu parceiro. E é isso aí, galera, corra atrás do seu sonho, corra atrás do seu objetivo, faça o seu sem passar por cima de ninguém, que uma hora chega, beleza? Então, tamo junto, valeu. Encosto de lombar, encosto de cabeça, e bora aí, ó, usar o PCzão agora com mais conforto. Mano, na moral, esses braços aqui, cara, são confortáveis demais, cara. Pense numa cadeira silenciosa e bacana. Tá aí, galera, cadeira montada, top demais. Eu fiz o time-lapse porque eu demorei um pouquinho pra montar. Eita, valeu, tamo junto. Muito obrigado, Max Racer. Me enviou a cadeira muito antes do prazo. E é isso. Fui!